Boa noite, amante da oftalmologia. Boa noite, Úrsula. Boa noite, Elaine. Boa noite. Boa noite, Adriana. Boa noite, Elaine. Boa noite, Ursulinha. Boa Bem. noite, pessoal. Bem-vindos, pessoal. Estou vendo várias pessoas aqui já. Ah, dê um oizinho para a gente aí no chat, para a gente saber que não estamos sozinhas. Para os recém-chegados, digam de onde vocês são, para a gente conhecer vocês. Boa noite, Diego, Gustavo, Yasmin, Michele, Ju, Isa, Rony, Luciana. Sejam muito bem-vindos e boas-vindas também aos que são recém-chegados. Então, queria apresentar para vocês a doutora Elaine Melo, que é especializada em oftalmologia pela Anclinepa São Paulo, doutora Úrsula também. Elaine foi aluna da primeira turma da Anclinepa, Úrsula foi aluna da quarta turma e hoje nós integramos a equipe de coordenação da especialização da Anclinepa, né? E é em nome da especialização que hoje a gente está aqui para discutir alguns casos com vocês. Elaine é aqui de São Paulo mesmo, a Úrsula é do Espírito Santo, eu sou do Rio de Janeiro e hoje a gente está aqui reunido para conversar um pouquinho sobre córnea, sobre alterações da lente e a gente queria que vocês interagissem com a gente para que isso fique mais dinâmico, tá bom? Vocês querem acrescentar alguma coisa, Elaine, Úrsula? Acho Queria que a dizer. interação vai ser crucial, né, para a nossa discussão de casos, né? Porque é com base na interação que a gente começa a destrinchar um pouco melhor e a tirar as dúvidas. Então a gente pede que interajam mesmo. Algumas pessoas que estão online já são conhecidos, são ex-alunos, alunos, outros eu já conheço também, que ainda não ingressaram na especialização, mas, né, quem sabe já são da próxima turma. Tem pessoas do Brasil, nós temos o Gustavo, que é da Argentina e está conectado com a gente também. Então é isso aí, pessoal. Sejam muito bem-vindos. Vou pedir para a Úrsula compartilhar a tela dela, tá com a nossa apresentação. Enquanto mais pessoas vão se apresentando aqui para a gente. Vários ex-alunos nossos aqui, ó, Lídia, Sara, bem-vindas, meninas, Andréia. Vivi também está aí. Vivi não ia deixar de prestigiar a Úrsula, né? Nem a gente. Daniel, que agora está em todas. Boa noite. A ideia, gente, é a gente trazer alguns casos. A gente trouxe casos diferentes, né, para que a gente possa discutir, tá bom? Estão preparados para interagir com a gente? O primeiro caso é da doutora Úrsula. Então, se você quiser começar, Úrsula, fica à vontade. Esse primeiro caso é de um gato, né, sem raça definida. De acordo com a tutora, ela começou a observar o aparecimento de um aumento de volume no canto temporal da córnea, do olho direito. Esse paciente apresentava blefaroespasmo, prurido, secreção mucosa. E a gente, ao teste de fluoresceína, posterior à avaliação, a gente observava que o corante de fluoresceína aderia, tinha uma aderência sobre essa massa rosa e esbranquiçada no canto temporal, né? Mas ficava restrita a essa região. A gente consegue observar também que o corante de fluoresceína tinha uma discreta aderência aqui na região de conjuntiva palpebral, né? E me dava uma sensação de que essa rima palpebral tinha um padrão de pigmentação um pouco diferente do restante da rima. E aí, diante desse caso, gente, eu queria que vocês respondessem aqui no chat: quais seriam as suspeitas que vocês teriam? Quais as suspeitas clínicas?
Vamos lá, nos responda. Adri, seu microfone está fechado. Ah, eu falei que ia ajudando a Úrsula aqui no chat. O Gustavo já colocou ceratite eosinofílica, contribuição diretamente da Argentina. Com sotaque argentino. Lídia também. A Lídia também acha que é uma ceratite eosinofílica e o Gustavo já sugeriu uma citologia. Diego também acha que é ceratite eosinofílica. Renata Mendes sugeriu uma anel, que é uma possibilidade também. É um diferencial, né? É um diagnóstico diferencial. Quando a gente pensa em neoplasia, a gente pensa, né, em carcinoma de córnea. Realmente, esses foram os principais diagnósticos diferenciais que eu pensei, né? A principal foi a ceratite eosinofílica, mas a gente levantou também a possibilidade de serem as neoplasias, principalmente o carcinoma. Esse paciente, inclusive, ele tinha passado por um clínico geral que suspeitou de uma formação tumoral e, inclusive, tinha indicado a enucleação. Ele veio para pegar uma segunda opinião diante dessa suspeita. Ele não tinha lesão de pele, Gustavo. Outras pessoas também respondendo sobre neoplasia. E quais exames vocês solicitariam? O Gustavo falou, né, de fazer a citologia. Alguém sugeriria algum outro exame? A citologia é uma boa opção, tanto para a ceratite eosinofílica quanto para o carcinoma, né? Diga-se de passagem. Daria e, é um exame não invasivo, de baixo custo, seguro. Então, realmente, pensando nessas suspeitas principais, nós realizamos a citologia com o auxílio de uma espátula de Kimura, poderia ter sido realizada com uma escovinha de Citobrush. É importante enviar para o laboratório com a suspeita de ceratite eosinofílica e é importante também que quando a gente considera, né, a avaliação de um gato com suspeita, com um dos diagnósticos diferenciais, sendo a ceratite eosinofílica, é importante que a gente envie para um laboratório que tenha experiência. Então, o que a gente recebeu de resultado? A gente observou na microscopia células epiteliais, com ausência de atipia, né? Não identificando indício neoplásico, quantidade moderada de neutrófilos, macrófagos reativos, linfócitos maduros e discreta moderada quantidade de eosinófilos. A gente, na citologia de córnea, uma córnea normal, a gente não pode encontrar nenhum eosinófilo. Então, essa é a importância dessa descrição bem detalhada e do domínio do patologista. Porque se o patologista ignorar e não descrever um único eosinófilo, muitas vezes você não vai fechar aquele diagnóstico específico, tá? Então, só pela presença, que poderia ser discreta, que estava de discreta a moderada de eosinófilo, poderia ser um eosinófilo, a gente já fecharia como ceratite eosinofílica, porque na córnea normal não tem eosinófilos. Não foram observados outros agentes infecciosos, nem células sugestivas de neoplasia. Então, realmente, a gente levou em consideração o diagnóstico de ceratite eosinofílica. E aí, tem algumas perguntas aqui, que outras pessoas perguntaram, sobre a realização do UBM. O UBM é uma ultrassonografia com uma frequência mais alta. Então, ele vai fazer uma avaliação, por exemplo, se essa lesão fosse neoplásica, qual que seria a profundidade? Então, nesse primeiro momento, eu priorizei fechar o diagnóstico realmente com a citologia, mas o BM seria uma das possibilidades, tá? No futuro, caso a gente não conseguisse fechar esse diagnóstico. Daí você faria o UBM, no caso, Úrsula, para alguma coleta para histopatológico? Seria isso? Não, eu indicaria a realização do UBM, Elaine, pensando em determinar a profundidade
de uma suspeita neoplásica, né, para programação cirúrgica, se fosse para envio desse material para histopatológico. Legal. Apesar de que... Pode falar. Porque surgiu aqui, né, alguns comentários sobre o UBM, acho que isso é legal mesmo de explicar, né, que não fechando o diagnóstico, o UBM ele não seria para diagnóstico, mas talvez para programar uma ceratectomia, né, para uma amostra, né? É. E pensando que tanto carcinoma quanto ceratite eosinofílica são predominantemente mais de superfície corneana, mas realmente o UBM seria muito importante para a gente fazer o planejamento cirúrgico. E com relação ao tratamento, gente, o que vocês fariam? A gente tem um teste de fluoresceína positivo, né? Tem uma área corando bem extensa. Vocês tratariam como úlcera de córnea, então com uso de antibiótico tópico lubrificante? Vocês entrariam com um imunomodulador, então tacrolimo, ciclosporina, ou vocês utilizariam antiviral? Luciana falou do corticoide. Gustavo também falou, se não tiver úlcera, ele usaria corticoide. Você considera essa lesão como uma úlcera, Gustavo? Ou você considera como esse teste de fluoresceína positivo? Ciclosporina, né? Imunomodulador. Parece um depósito, né? Uhum. Michele falou de primeiro tratar a úlcera de córnea. Lídia, corticoide. Então, a gente repara que tem uma pluralidade, né? A gente realmente sente um frio na barriga quando a gente pega um teste de fluoresceína positivo e utilizar corticoide. A ceratite eosinofílica, a literatura, ela discute sobre a origem dela, se realmente tem uma causa associada à presença do herpes vírus. Então, ainda tem uma parte da literatura que descreve o uso de antiviral. Realmente, existem essas opções. Nesse caso, eu indiquei a utilização de prednisolona colírio 1% a cada 8 horas. Institui tobramicina colírio com o intuito de fazer um antibiótico profilático e aluronato de sódio a cada 8 horas. Essas daqui são as imagens do acompanhamento. Com 8 dias de tratamento, teve uma regressão importante. A tutora referia melhora do prurido, do blefarospasmo. A gente observa que, ao teste de fluoresceína, essa lesão ela estava mais circunscrita. E eu chamo a atenção para vocês de que aonde tem esse aumento de volume róseo esbranquiçado é exatamente aonde o teste de fluoresceína, o corante, se adere. Então, a ruptura de epitélio, ele estava exatamente aqui, ó, sobre a lesão. E isso é interessante nessas lesões, porque às vezes esses pontos esbranquiçados, eles são muito circunscritos. E a gente realiza o teste de fluoresceína e ele permite a identificação. Como nessa imagem com 24 dias, né? Que praticamente a gente já não via essa massa esbranquiçada rosa, mas com teste de fluoresceína, a gente observava que ela estava em regressão, porém ainda presente. E aqui, aos 60 dias de tratamento, já com regressão total, com restituição de transparência, ausência de vascularização de córnea. Outra coisa que eu queria chamar a atenção para vocês teve uma repigmentação de margem palpebral, de rima palpebral. E aquela região que tinha uma desepitelização também da conjuntiva, que estava aderindo fluoresceína, ela já se apresentava negativa. Isso eu achei curioso no caso. No primeiro momento eu percebi que teve uma despigmentação, mas, sendo sincera, só quando depois eu comparei as imagens que eu observei que realmente teve uma melhora considerável. E procurando na literatura, a literatura descreve que pode ocorrer despigmentação e erosão palpebral em casos de ceratite eosinofílica. Bem interessante. E aí eu vou abrir para discussão, né, os diagnósticos diferenciais. Realmente fica bem próximo desses que a gente já conversou, né? Mas essa questão da úlcera de córnea, como que vocês abordam? Elaine, Adriana, como que vocês
indicariam nesses pacientes que têm uma desepitelização importante nessas ceratites eosinofílicas? Ah, Úrsula, eu penso assim, como é um quadro de invasão de células inflamatórias, né, e a gente tem a opção de fazer o corticoide ou imunomodulador, quando tem úlcera, eu acabo optando por imunomodulador, que não vai comprometer a cicatrização, né, e em conjunto trato a úlcera e deixo para entrar com corticoide depois que o epitélio já tiver íntegro. E você, eu prefiro entrar com corticoide, porque eu acho que a resposta acaba sendo mais rápida. Então, eu entro com um protocolo muito parecido com o que você fez, Úrsula. Esses pacientes não têm uma tendência a complicar, né? E se a gente... Agora, eu achei muito interessante você trazer esse caso, porque a primeira vez que a gente trata uma ceratite eosinofílica, dá muito medo de entrar com corticoide, né? Você se pergunta... 3 vezes, será que é isso mesmo que eu tenho que fazer? E aí, conforme o paciente vai melhorando, você fala, não, é isso mesmo. Aí, no segundo caso, você está um pouquinho mais confiante. Então, eu acho importante, porque aqui a gente tem gente assistindo de diferentes fases na oftalmologia, né? E é isso mesmo, a lesão é muito característica, tanto que de cara, muita gente falou, né, ceratite eosinofílica, essa lesão é muito característica. Então, importante você ter trazido. Então, eu entraria com um tratamento muito parecido com o seu. O diagnóstico diferencial, no começo foi falado, né, de neoplasia, de carcinoma, mas poderia ser também um processo inflamatório, né? E aí, na citologia, a gente poderia continuar confuso e aí só continuando aqui na questão da investigação, se perguntou no chat sobre ultrassonografia e se falou do UBM, né? Então, só para não deixar sem resposta quem falou da ultrassonografia, o ultrassom normal não teria nenhuma utilidade, porque a gente não vai conseguir fazer uma avaliação adequada da córnea. Para fazer uma ultrassonografia que daria uma resposta num caso de investigação de um problema corneano, teria que ser um UBM, tem que ser um ultrassom com mais de 35 MHz, porque aí a gente consegue ter uma avaliação da córnea para programar uma cirurgia, se fosse o caso. O que não se aplica nesse caso da Úrsula, porque fechou como ceratite eosinofílica no primeiro exame que ela solicitou, né? Sim. Também teve a pergunta agora sobre utilização de corticoide sistêmico. Realmente, a literatura fala de alguns casos que é refratário ao tratamento ou, né, que o paciente não consegue fazer a manipulação tópica, e a literatura traz até o uso de acetato de megestrol. Só que vira um tiro de canhão, né, para uma formiga, que muitas vezes com tópico a gente conseguiria, e isso vem com efeitos colaterais. Então, o acetato de megestrol, ele pode induzir a diabetes mellitus, poliúria, polidipsia, então realmente evitar. E realmente, na maioria dos casos, a gente não precisa lançar mão de um uso sistêmico. Até mesmo os imunomoduladores, né? Eu sou muito conservadora, assim, eu tenho bastante receio de corticoide em úlcera, principalmente em gatos, então por isso que eu entro com o imunomodulador. E às vezes a gente vê que só o imunomodulador, ele já é capaz de reverter o quadro, talvez numa velocidade menor, né, comparada ao uso do corticoide, mas ele consegue reverter. E eu vou aproveitar para responder a pergunta da Karina, qual a concentração do imunomodulador? É a concentração usual, Karina, se for a ciclosporina 0,2%, se for o tacrolimus a 0,03% mesmo. Perfeito. Elaine, nesse paciente ele teve recidiva do caso, e eu fiquei com receio de ficar utilizando corticoide, né, por muito tempo, porque ele demorou 60 dias para ter a regressão total. E nesse caso, eu instituí o uso de imunomodulador tópico, entrei primeiro com tacrolimus. E esse gato teve total intolerância ao tacrolimus. E curiosamente, eu acabei fazendo... resgate com corticoide outra vez e não recidivou mais. E buscando na literatura, a literatura traz que os gatos têm uma intolerância um pouco maior ao imunomodulador do que os cães.
Eles falam de desenvolvimento de blefarite, até, sabe, mais semelhante àqueles quadros que a gente observa de farmacodermia em cães. E eu achei interessante isso, porque justo nesse caso eu observei que ele não ficou bem com o imunomodulador. Mas é uma opção boa para uma resposta mais longa, né? Demorada, sim, mas mais segura. É uma opção, com certeza. É, outra coisa que eu queria levantar é o antiviral. Pode falar, Adri. Tem uma pergunta no chat do Matheus sobre perguntando se entraria com corticoide por ser uma lesão imunomediada que teoricamente não está infectada. Na verdade, a gente entra com tratamento com corticoide mesmo, né, tendo a fluoresceína estando positiva, porque essa não é a preocupação principal. E se a gente não entrar, esse paciente não vai responder, né? Então, não é que ele tem uma úlcera, né? Você quer explicar sobre isso? Explico. O que acontece, gente? A teoria maior, que já está respaldada até por livros e referência na nossa área, é que os eosinófilos liberam grânulos tóxicos para o epitélio. E é por isso que essa desepitelização ela ocorre exatamente onde tem essa proliferação, onde tem esse aumento de volume. Porque ali esses eosinófilos estão degranulando, liberando substâncias tóxicas para o epitélio, e é por isso que se formam as úlceras. É diferente de uma úlcera de córnea que a gente está tendo um problema de epitelização. Ali o problema está na toxicidade que os eosinófilos estão causando. Então o corticoide, um imunomodulador, vai ser indicado nessa situação, porque senão a gente vai estar tampando o sol com a peneira. A gente vai tentar tratar essa úlcera de forma conservadora, mas ela não vai fechar, porque o antibiótico, o lubrificante, ele não vai ser capaz de parar, né, essa proliferação e degranulação dos eosinófilos. A Karina falou perguntou de redução, né, da concentração da prednisolona de 1% para 0,12%, são apresentações comerciais diferentes. Foi uma opção que eu fiz, Karina, para a gente fazer esse desmame mais gradual, né? Não é nem um desmame, mas para eu ter o corticoide por um tempo mais prolongado, sem ficar numa concentração mais alta, realmente. E o corticoide tópico, Vivian, ele pode ser tanto a dexametasona quanto a prednisolona, tá? A literatura resguarda com o uso dos dois. Então fica a nossa escolha e preferência individual de cada um. A questão é tomar cuidado com a dexametasona quando ela vem associada com antibiótico, porque quando ela está separada, a gente pode ir reduzindo a dose do corticoide de forma progressiva. Então, eu posso utilizar o corticoide 1, 2, 3, 4 vezes ao dia e alternando de acordo com a evolução clínica. Tomar cuidado só com as associações de corticoide com antibiótico, para a gente não induzir a resistência, para a gente ter flexibilidade para manejar. E por fim, a única coisa que eu queria trazer a mais é sobre o uso do antiviral. Porque temos duas questões, só para pontuar rapidamente. Primeiro, a maioria dos gatos, né, a gente tem que tomar como pressuposto que eles podem ser portadores do vírus. E quando a gente utiliza o corticoide, ele pode ter uma imunossupressão tecidual e fazer a reativação, a recrudescência viral. Então, uma ceratite eosinofílica tratada com corticoide, sendo a causa herpes ou não, esse paciente com corticoide, ele pode ter uma reativação viral. Então, tem literatura que traz a indicação do uso de antiviral nos casos de ceratite eosinofílica, sendo associada ao imunomodulador ou ao corticoide tópico, mas eu particularmente utilizo só o corticoide tópico e monitoro esse paciente com bastante atenção, fazendo fluoresceína, rosa bengala, vendo outros indícios, para ver se a gente realmente está tendo a reativação viral e, se for o caso, utilizar antiviral sistêmico. O que vocês fazem, Elaine e Adri? Eu acabo utilizando, Úrsula, se eu tiver que entrar com o corticoide, eu observo, né? Se esse paciente, em algum momento, ele desenvolveu uma úlcera herpética, daí eu entro com o antiviral. Do contrário, mantenho somente o corticoide, depois o desmame e uso do imunomodulador. Então, antiviral só mesmo se tiver sintomas de ceratite herpética ativa, né? Na fase citolítica, que é quando aparecem as úlceras.
É, eu faço da mesma forma, só se necessário. É, então, de uma forma geral, fazemos todas de uma forma semelhante, né? Agora a gente vai para o segundo caso. Agora, esse segundo caso é meu, então vou propor uma outra discussão para vocês, começando um casinho novo. Se vocês quiserem convidar os seus amigos que não estão aqui a se juntarem a nós, são bem-vindos. E depois a gente vai ter mais casos da Elaine. Então, já mandem aí para eles o link daqui, da nossa aulinha. E se tiverem gostado do caso da Úrsula, já deem um like aí embaixo do vídeo, nesse joinha que está aí embaixo, para a gente ficar animada e fazer mais vezes, né, meninas? Isso Aproveita aí. e já dá um joinha agora que vocês gostaram do caso da Úrsula, porque vai que não gosta do meu e do da Elaine, né? A gente já garante o joinha antes. Então vamos lá, gente. Meu paciente é um Jack Russell, de 4 anos de idade, macho, que perdeu um olho por luxação anterior da lente e glaucoma. E o segundo olho dele, o olho esquerdo, isso é o mesmo olho, né? No mesmo dia do atendimento, então antes de dilatar e depois de dilatado, a gente via um pouco de vítreo na câmara anterior, era o único sinal que ele tinha de subluxação nesse olho. E Adriana, por que que você dilatou a pupila se ele tinha, né, tinha vítreo na câmara anterior? Porque eu queria saber se qual era o grau de subluxação dele, se era importante, se era visível, se tinha mais alterações, se tinha uma fáscia crescente, uma iridodonese, uma facudanese. Então, o fato do paciente ter uma subluxação discreta não é um impeditivo completo, né, de se fazer uma dilatação pupilar para um exame. Muitas vezes, antes da cirurgia, a gente precisa dilatar para ver em que condições essa lente está para poder programar melhor uma cirurgia, se for o caso, né? Então, mesmo dia aí, antes de dilatar, depois de dilatado, a gente vê que a pupila não dilatou tanto. E aí, na sequência, né, eu tenho uma outra imagem que não é do mesmo paciente, mas a gente consegue ver bastante vítreo na câmara anterior. Vou pedir para você apontar para mim. Nessa imagem de cima, ó, bastante vítreo na câmara anterior, que obviamente só dá para ver com o exame, com a biomicroscopia, né, em lâmpada de fenda. E esse meu paciente, esse Jack Russell, não tinha essa quantidade toda de vítreo. Eu botei essa imagem com bastante vítreo propositadamente para ficar fácil de ver. Mas e aí? Não esse paciente, mas o anterior, que já tinha um olho único, um olho visual, uma lente transparente, mas que tinha vítreo na câmara anterior, sugerindo uma subluxação de lente. O que que a gente faz com ele? Opera, medica ou acompanha? Me responde aí no chat. O que que vocês fariam? Veja que não tem resposta certa nem errada. Opera, medica ou acompanha? O pessoal tá pensando. Opera seria uma faco numa lente transparente, né? Precocemente, antes que essa lente luxe e aconteça o que aconteceu no outro olho. Medica com miótico, porque caso a lente luxe, pelo menos que ela luxe para trás. Ou acompanha, vamos seguir, né? Como é que está a pressão desse olho? Esse paciente já tem uma hipertensão, a pressão está normal, né? Faz uma gonioscopia, será que ele tem uma predisposição a ter glaucoma também? É uma raça predisposta a ter luxação da lente, né? Tem várias coisas para a gente se perguntar. Então vamos ver aqui, ó. Tem de tudo no chat. Tem acompanha, tem opera, acompanha. A maioria acompanha. Tem gente que medicaria com miótico, né? Quem mais? E vocês, Elaine, faria o quê? Olha, eu sempre no primeiro lugar, só porque eu sou uma pessoa conservadora, gente, eu sou muito conservadora. Olha, tem duas respostas, né? Eu acho que o fato do paciente ter um olho só e já ter acontecido uma complicação no primeiro olho é um indício de que ele merece um tratamento cirúrgico para evitar, né? Mas, e também considerando que hoje em dia as técnicas cirúrgicas, né, para esses pacientes estão cada vez
sendo mais empregadas. Então, existem duas respostas. Se fosse um paciente que estivesse apresentando isso num olho só, né, com pouco vítreo, eu acho que eu acompanharia. Nesse paciente, com um olho só e já tendo o histórico de complicação, eu acho que eu indicaria para o Matheus operar. É que tem essa parte, né, Elaine? É. A resposta é polêmica porque a gente tem um bom cirurgião à disposição. Porque se a gente for considerar um olho que está visual, que está normotenso, que não está inflamado, a gente indicar a cirurgia sendo olho único, depois tem uma complicação, que apesar de, né, tá no início, mas a gente tem um risco maior ali porque tem uma subluxação, uma instabilidade de saco capsular. Então, de qualquer forma, é um caso difícil para decidir. Acho que depende muito de como que é o tutor, de qual grau de esclarecimento dele, qual a disponibilidade de cirurgião. Exato. Então, assim, dependendo disso, eu medicaria ou indicaria a cirurgia, mas com muito receio. Com muito receio de ter uma complicação a curto prazo, logo depois da cirurgia. Até porque nenhuma cirurgia é a longo prazo, né? Essa complicação aí pode vir ali, né? A gente não sabe de meses ou, né, quanto tempo. Mas com a cirurgia, talvez essa complicação viria antes. Então, decisão difícil. Só respondendo aqui para o Leonardo, que ele perguntou se tem aumento de pressão, não tinha, tá bom? Então, o cenário é um olho perdido por luxação em glaucoma, luxação anterior da lente, e o outro olho, vítreo na câmara anterior, indicando uma subluxação, pressão do olho normal. E aí? E aí, Leonardo, já que você fez a pergunta, agora responde. Opera, medico, acompanha. Leonardo não vai fazer pergunta nunca mais na vida dele. Hein, pessoal? Tá com medo. O pessoal tá com medo de opinar, viu? Eu acho que é porque é um caso bem polêmico mesmo. É um caso bem polêmico. O Diego falou que operaria se o olho estivesse estabilizado, que é olho único, né? Melhor prevenir, mas escolheria um bom cirurgião. E aí, Leonardo, cadê você? A maioria está acompanhando, viu, Adriana? O pessoal não está muito animado para operar, não. Acho que eles já palpitaram aqui. Alguns acompanhariam, outros medicariam, outros operariam. Mas a minoria optou pela cirurgia. O Leonardo falou, menos urgência em operar, conversa com o cliente, explica os riscos. Gostei de sua resposta. Opera, Matheus opera, concordo com o Diego, tem que deixar tudo bem conversado. Pode passar o próximo. Então, assim, né, para os recém-chegados na oftalmologia, o que pode acontecer se a gente não fizer nada? Essa lente pode luxar completamente, empurrar a íris para frente, a gente pode ter sinais mais evidente dessa subluxação, né? E o primeiro sinal na imagem A, na figura A, é uma diminuição da câmara anterior. Então, seria uma primeira evidência de que essa lente está saindo da posição. Depois, na imagem B, essa lente poderia estar completamente luxada anterior, isso causa dor, desconforto e é uma emergência cirúrgica, com prognóstico mais reservado. E, ou, né, na outra sessão, eu posso ter uma luxação posterior, né, leve, uma subluxação, e aí essa lente vai se soltando até uma luxação total, em que essa lente fica ali tombada no vítreo, o que não é uma emergência cirúrgica, a gente nem vai ter como remover essa lente daí, e aí sim faz sentido usar o miótico para segurar essa lente lá atrás para que ela não venha para frente, isso não se torne uma emergência cirúrgica. Mas essa lente causa inflamação crônica, pode ocasionar um descolamento de retina, não é uma boa coisa para o olho essa luxação posterior da lente. Pode passar o próximo. Então, quando a gente está diante de uma raça que é predisposta à luxação da lente primária, isso tem que ser levado em consideração.
É diferente você estar avaliando um animal que tem predisposição à luxação da lente e um animal que não tem. Então, essas raças aqui da primeira coluna, né, que pode ver que tem terrier no nome deles todos. Então, os terriers, eles têm, já está bem documentada, inclusive o gene, onde eles têm a mutação que predispõe à luxação da lente. E existem raças que existe uma suspeita, né, dessa predisposição, mas isso ainda não está tão bem documentado. Para algumas raças, existe teste genético que a gente pode fazer para assegurar que o animal realmente é portador do problema. Pode passar o próximo? Era o meu caso, o paciente era um Jack Russell. Então veja só que interessante, esse é um trabalho que eu posso disponibilizar aqui embaixo para vocês depois, que ele é de 1997, do Dr. Nassisi e colaboradores, em que ele já afirmava em 97 que a remoção precoce de lentes subluxadas em animais da raça Terrier aumenta a chance de manutenção da visão e previne a ocorrência de glaucoma. Então, se vocês lerem esse artigo de 97, vocês vão ver que ele já indicava quando o animal, um Terrier, tinha uma luxação anterior de um olho, ele já indicava no mesmo procedimento cirúrgico fazer a remoção da lente transparente no outro olho com fixação de lente no sulco ciliar. Né? Então, a gente está falando aí de 30 anos atrás. E a conclusão desse trabalho é que as lentes luxadas, né, são comuns e uma doença com potencial grande de causar cegueira nos cães e que se forem deixadas sem tratamento, podem levar a doenças degenerativas, né, no trajeto do humor aquoso, resultando em glaucoma. E agora, se elas forem removidas pela técnica intracapsular, antes de que essas alterações secundárias aconteçam, tem mais chance da visão ser preservada. Em adição, gente, me surpreende muito esse trabalho ser de 97, porque hoje a gente ainda discute isso. Em adição, é possível restaurar uma excelente visão colocando uma lente intraocular artificial no lugar da lente luxada que foi removida. Então, percebam que ele discute isso há muitos anos atrás, ele já fazia isso na rotina dele. E ele discutia isso quando, na ocasião, ainda se discutia se existia benefício na implantação da lente intraocular nos cães, sabe? Ainda estava se discutindo se depois da faco valia a pena ou não colocar a lente. E ele já estava pensando muito além do tempo, né? Pode passar o próximo. E aí, eu pergunto de novo para vocês. Opera, medico, acompanha. Eu vou fazer um resumo rápido. É assim, ó, gente. Eu opero, eu estou tomando as rédeas do negócio e querendo dar para o meu paciente uma chance que eu acredito que seja melhor para ele, né? Estou interpretando, tá bom? As opções, eu não estou dizendo que é isso que eu indico, não. Mas se eu opero, eu estou dando essa chance para ele. Mas pode dar tudo errado e ele pode ficar cego no procedimento, porque complicações acontecem. Então, talvez seja a melhor chance que ele tem, mas pode perder tudo imediatamente. Se eu opto por não operar e eu não vou intervir, né? E eu vou medicar esperando as complicações virem, então essa lente ficar cada vez mais luxada, esperando a pressão aumentar, esperando ter mais desinserção zonular e talvez a cirurgia ficar mais difícil. Ah, vou esperar para operar depois, se complicar, a cirurgia vai ficar mais difícil. Né? Então eu acho que se você opta por medicar com miótico, essa opção talvez seja uma opção definitiva, né? Se for para operar, talvez opere logo, num primeiro momento. E o acompanhamento é aquela situação que você fala assim, ah, não vou fazer nada, eu vou só acompanhar. Se ficar cego é porque Deus quis, né? Não vou intervir, deixa a intervenção divina falar por mim. São as três opções que a gente tem, né? E aí eu vou falar mais para vocês, gente. Na verdade, aí essa é a minha conduta. Não é a gente que escolhe. E aí eu concordo com o que o Leonardo falou aqui. Não é a gente que escolhe. A função do veterinário é definir a técnica. É definir o que pode acontecer, prós e contras, e as opções que o tutor tem. A decisão é dele.
O que acontece muitas vezes é que o veterinário quer decidir por ele carrega o peso do mundo nas costas, esse peso não é nosso. A mim cabe saber tudo que existe de opção melhor para oferecer para aquele paciente. Ofereci, ele escolheu, a mim cabe acolher a decisão dele e executar. A única garantia que eu preciso ter é que ele compreendeu o que eu expliquei e que ele compreendeu a consequência da não realização do que eu indiquei, né, do procedimento. Ele entendeu que o animal dele pode ter uma complicação e ficar cego se ele não fizer determinado procedimento? Eu me pergunto isso toda vez. Ah, ele entendeu. Às vezes eu peço para ele me dizer se ele entendeu, para ele me repetir o que ele, né, se ele tem alguma dúvida. Se eu perceber que ele entendeu aquilo ali, não cabe mais a mim nem julgar, nem insistir, nem sofrer, porque ele está esclarecido. Meu papel eu fiz. Percebe? Agora, se vocês me perguntarem, Adriana, se o cachorro fosse seu, você faria o quê? O meu eu operaria, porque eu ia querer dar essa chance para ele. Mas eu operaria ciente que podia perder tudo na cirurgia, porque medicina não é, biologia não é matemática, né? Agora, na mão do melhor cirurgião que eu pudesse escolher, da melhor maneira possível, fazendo o melhor pós-operatório, né? Me cercando de todos os cuidados. Então, eu, Adriana, o meu operaria. E o do meu cliente? Vou ajudar ele a estar bem informado para que ele tome a melhor decisão possível. Vocês concordam comigo? Com certeza. Sim. E o povo concorda também? A Luciana acha que tem que ser bem conversado com o tutor. E o pessoal estava escutando a sua explicação, só a Luciana. E aí, pessoal, o que vocês acham? O Rony achou perfeito também a explicação. A Rafaela disse que sim, operaria. Eu acho, né, que assim operaria. A questão é que o tutor muitas vezes acredita do não vai evoluir, né? Fica nessa esperança, mas aí essa esperança é dele. É, mas aí cabe a gente deixar claro para ele que se ele entendeu que a tendência é a doença evoluir, especialmente porque esses animais têm luxação primária, a idade de aparecimento é dos 3 aos 6 anos de idade, né? E um terrier vive quanto tempo? 15, 16, 18? Os que vivem mais? É muito tempo convivendo com a doença para não ter uma complicação, né? Com certeza. É, o fator idade é decisivo, né, nessas raças, isso é verdade. É diferente de você pegar um cachorro idoso que teve uma luxação, uma subluxação, né, da lente. São cães Sem rígidos, dúvida. né? São cães rígidos com toda a vida pela frente. E você pegar um Jack Russell louco, né? Que brinca, que bate, que pula, que sobe, quer dizer, que traumatiza a cabeça, né? Que a chance disso acontecer é ainda maior. Então. Mas e aí, Adri, mostra aí as novidades, então, o que que tem sido feito, né? O pessoal tá aqui na dúvida, né? Se opera, se não opera, se acompanha. Deixa eu mostrar um vídeo para vocês, então. Vamos lá. Esse é um anel de fixação, desculpa, um anel de tensão capsular normal, né? Esse é um injetor para colocação dele dentro do saco capsular. Então, por exemplo, eu tenho um animal que tem uma subluxação da lente. Eu vou optar por remover essa lente transparente para fixar o saco capsular. Eu posso colocar um anel de tensão capsular. Por exemplo, para ampliar o saco capsular e permitir a colocação de um anel de tensão capsular modificado, que é fixado. Então, o primeiro anel que foi colocado, que não é fixado, sozinho ele não funciona. Por quê? Ele vai expandir o saco capsular, mas se o animal tem uma fragilidade zonular, uma luxação, e ela vai progredir, o saco capsular vai luxar inteiro e vai cair no vítreo inteiro. Então ele precisa ser fixado, ele precisa ser amarrado e algumas vezes dos dois lados. Então esse é um anel, ó, que permite a sutura, né? Então ele
É preciso atravessar, né, a esclera com uma agulha. Essa é uma técnica que foi descrita por um médico brilhante, né, um jovem brasileiro chamado Sérgio Canabrava, um mineiro. E o doutor Matheus Pedro, que foi quem realizou essa cirurgia, tem aplicado a técnica dele. Então, perfura a esclera com algumas diferenças, né, que o olho do cão não permite executar exatamente da mesma forma, como o doutor Sérgio Canabrava descreveu. E aí, ó, a agulha atravessa a esclera. No ser humano se faz um túnel mais comprido, mas como a esclera do cão sangra bastante, se a gente faz esse túnel comprido no cão, acaba que o sangramento pode ser muito grande. O doutor Sérgio Canabrava também prefere passar o fio de prolene dentro do olho, né? Na agulha dentro do olho, mas isso é bastante difícil. Então, o Matheus prefere colocar o bisel para fora e colocar o fio com o bisel da agulha para fora do olho, né? Saiu aqui pela incisão. E aí, esse fio vai ser puxado, né? Esse fio já está fixado no anel e ele vai ser puxado para fora da esclera, ampliando a incisão, porque essa incisão de 2,4 milímetros, né, por onde é feita a faco emulsificação, não permite a passagem do anel. Para passagem do anel. Esse paciente, ele não tinha uma subluxação, não é o caso que a gente está discutindo. Esse paciente tinha uma catarata mesmo, e ele tinha. Era uma catarata diabética e ele tinha subluxação, né? Se fosse o caso em questão, esse olho, esse saco capsular teria que ser fixado dos dois lados. Como esse paciente era um paciente idoso com catarata diabética e subluxação de um lado só, por isso que o anel foi fixado de um lado só. Então, esse anel modificado, né, fixado, essa região onde ele vai ser fixado é a temporal superior, né? A gente tem que lembrar que o paciente está de cabeça para baixo, que o cirurgião opera com o paciente. Aqui às 12 horas, né, do paciente, sim. Então, ali é temporal superior. Depois vocês vão ver no pós-operatório onde que fica essa sutura. Então, colocado o anel de tensão capsular, anel de tensão modificado, e agora vai ser colocada a lente intraocular. E aí ela é colocada como da maneira tradicional, né, dentro do saco capsular. Quando a gente fala de fixação, né, a gente pode fixar a lente, amarrar a lente na esclera, ou a gente pode fixar o saco capsular e colocar a lente dentro do saco capsular, que é uma opção melhor, né, que foi a opção feita nesse caso, e é uma opção que pode ser feita nesses casos de subluxação, principalmente nos estágios iniciais, em que você ainda não tem uma desinserção zonular tão grande. Então, ó, agora fazendo flanges, né? Que nada mais é que o aquecimento desse prolene. E aí faz como se fosse um chapéuzinho mexicano, né? Empurra um pouco. E aí, ó, 5 dias de pós-operatório, olha o que eu falei. Se a Úrsula puder apontar a temporal superior, né? O fio ali, ó, temporal superior. E o anel prendendo o saco capsular. 25 dias de pós-operatório ali, ó. E o paciente com a lente bem centralizada. Então, eu acho que para esses pacientes que têm luxação de lente, pode passar o próximo, Úrsula. O ideal é que realmente, se for fazer a cirurgia, tem que fazer uma cirurgia com fixação. Então, acho que era isso que eu tinha para contribuir, para fazer vocês pensarem, né, nas opções que esses pacientes têm, para que a gente dê essa opção. E veja que é algo que já se falava há 30 anos atrás, não é algo novo. Você tem ideia, Adri, quando que foi feita a primeira fixação de lente na veterinária? Tenho, porque eu fui procurar isso hoje. Ó, primeiro relato, em 1991, três olhos, né? É um trabalho que eu não consegui ler, porque ele está em alemão. Não consegui entender nem muito bem o título, para ser honesta. E o segundo relato, que é do mesmo grupo, né? Do Dr. Narcisse, em 1995, eles fizeram um relato de 37 olhos. Bastante, né? Muito tempo atrás. Bastante.
Mas realmente, a fixação de lente não é algo corriqueiro nem em humanos. E na veterinária, isso está sendo cada vez mais pautado recente. Eu tenho a sensação que a cirurgia de catarata evoluiu bastante na última década na veterinária, né? Com essa questão de instabilidade de saco, apesar de ter esse relato, surpreendentemente, há 30 anos, né? Bastante. Exato. Mas muito interessante. Adriana, tem uma pergunta da Karina, se nesses Jack Russell loucos se considera fazer alguma medicação para eles ficarem mais tranquilos no pós-operatório. Olha, Karina, era bom, né? A gente não faz, não. A gente, mas seria muito bom, porque realmente eles se comportam muito mal no pós-operatório. Você tem alguma sugestão? Você costuma fazer alguma coisa? Eu não conheço nada que funcione, assim, a ideia de fazer um Aceprano todo dia não me parece boa, né? Todo dia, tipo, 3 vezes ao dia, né? Teria que ser para acalmar eles. É, desconheço. Você teve uma sugestão, Elaine? Teve uma sugestão do Leonardo com valeriana, triptofano e passiflora. É fitoterápico, Leonardo? Acredito que sim, né? Passiflora é. É, né? Uhum. Karina reza bastante. Eu rezo também, Karina. Eu sou desse time aí. Maravilhosa essa cirurgia. Eu, quando vi, apesar de já estar no meio, fiquei, assim, apaixonada por essa cirurgia. E a gente pensa que às vezes é, ah, no Brasil, né, isso é uma coisa que está sendo discutida agora. Não, no mundo, né, a fixação da lente é um tabu. Se a gente olhar para trás, não faz muito tempo que a gente escutava colegas falando, ah, não, o cão não precisa de lente, né? Então, isso é novo, né, tudo isso é muito novo. É verdade, a muito custo, né, as pessoas foram acreditando no uso da lente intraocular, né, vendo os resultados e acreditando que realmente era útil, né, para os animais. Era... Ai, tem algumas perguntas aqui, o Leonardo falou que o triptofano é precursor da serotonina, muito interessante. Então, realmente é uma opção, né, para a gente tentar, não conheço, mas muito interessante. A Rafaela falou que quando o animal é muito agitado, agressivo, é indicado fazer a cirurgia, tendo em vista que o pós é bem delicado? É, o animal, ele faz parte da seleção do paciente, né, o comportamento e a índole do paciente. Tem vezes que ele não aceita a medicação, tem vezes que o tutor não vai conseguir medicar, e aí esses pacientes não têm indicação de cirurgia, não. Porque o pós-operatório é imprescindível para eles, né? Tem animais de zoológico que a gente opera que eles não vão permitir a medicação, que não vai ter como sedar esse paciente todos os dias para poder medicar e várias vezes ao dia. Mas dependendo da espécie, dá para fazer por via oral, o olho não inflama tanto, mas não é o caso do cão, né? Que é o nosso paciente que a gente atende com a maior frequência. Então, o cão se identificar que o tutor não vai medicar ou que o cão não vai permitir a medicação, melhor não fazer. Interessante. Está tendo uma discussão aqui paralela no grupo, interação máxima no chat, falando, né, sugerindo também o uso de canabidiol para tentar ajudar na diminuição da pio, mas nesse caso... Rafael, a gente está tentando converter, né, no sentido de não ter um glaucoma operando até, evitando que esse vítreo vá obstruir ângulo, né, todas as complicações que poderiam evoluir. Também está tendo discussão, o Leonardo falou que o animal fica mais calmo, que ajuda bastante em cães com colapso de traqueia e excitação, falou que manipula em biscoito de 5 miligramas por quilo para cada composto. O Eric Momesso sugeriu também o uso da trazodona de 3 a 5 miligramas por quilo. A Gabriela Queiroga falou que não desiste de dar o melhor para o paciente. E o Eric utiliza a trazodona a cada 12 horas.
A Renata perguntou se é possível fazer a cirurgia e como conduzir. Se não for possível fazer a cirurgia, como conduzir? Se não for possível fazer a cirurgia, ou se o tutor optar por não fazer, porque ele decidindo, eu respeito, acolho e vou acompanhar esse paciente. Eu vou monitorando a cada... Depende da gravidade, né? De quanto vítreo tem, depende de como está a pressão. Num caso que esteja bem controlado, só tenha vítreo a cada 6 meses. Num caso que a pressão já esteja dando indícios de alteração, às vezes você consegue comparar entre os olhos, né? Já tem uma diferença importante entre os olhos, eu acompanho a cada 3 meses. E eu só prescrevo miótico a hora que eu percebo que tem realmente uma subluxação importante. Se tiver só uma pequena quantidade de vítreo na câmara anterior, eu não entro com miótico, não. E aí os mióticos, eu tenho preferência em mandar manipular o brometo de demecário, porque causa menos inflamação ocular do que os análogos de prostaglandina. Muito bom. Vamos para o terceiro caso agora, nosso caso com a doutora Elaine. Vamos lá então, gente. Bom, essa paciente é uma bulldog francês, fêmea de 9 meses, né? Ela foi atendida por um clínico, por um veterinário colega. Num primeiro momento foi indicada a enucleação e o tutor foi resistente à enucleação, né? Porque a paciente era muito novinha e queria muito fazer alguma tentativa, né, de recuperar o olho, recuperar a visão da paciente, apesar de ser uma lesão grande, né? Então eu queria saber de vocês quais aspectos, né, a gente deveria considerar numa lesão dessa para escolher uma técnica cirúrgica que tivesse o menor risco de complicação, né? Eu acho que talvez alguns alunos já conheçam, né, esse caso, mas queria saber de vocês, antes de falar da técnica, saber o que considerar, né, nesse caso. Digam aí no chat. Você, Úrsula, o que você consideraria num caso desse? Enquanto o pessoal escreve aqui, diga um ponto que você consideraria. São vários que a gente pode olhar. Eu penso que é uma lesão central, bem no eixo da visão, e é uma lesão extensa, né? Então, se a gente for pensar na realização de algum enxerto conjuntival, pela extensão da lesão, a questão de efeito parede, a barreira, eu acredito que a conjuntiva não conseguiria sustentar a pressão intraocular, além de, né, ter um comprometimento de transparência muito extenso. Isso é uma ótima, um ótimo aspecto, né, a se considerar. Então, além da extensão, a Gabriela falou aqui que consideraria se tem infecção, né? A vascularização, a Isabela falou sobre vascularização, localização, né, causa de base. Então, tudo isso a gente tem que considerar, na verdade, para o paciente. Mas, assim, pensando na lesão, concordo muito com a úlcera, com a Úrsula, né, que a extensão da lesão é um fator primordial, né, para a escolha da técnica, porque uma lesão extensa dessa, ela precisa de um suporte. A presença de infecção é outro fator muito importante, né? Nesse paciente, a gente vê que a margem da lesão, ela é uma margem bem delimitada. Ela tem até um ângulo de 90 graus, se a gente for ver, é um degrau exato, né? Então, isso indica para a gente que na margem da lesão, não tem infecção, pelo menos não tem nesse momento uma infecção progressiva, né, dificultando ou levando uma degeneração ou uma malácia da córnea, né, mas no centro a gente vê que tem um tecido em malácia, então muito provavelmente tem a contaminação bacteriana no centro, né. Um fator que foi citado é a vascularização, e foi citado também
a questão da transparência, né? Nesse caso aqui, a vascularização ela é ótima, porque a gente considerando que no centro da lesão tem uma malácia, então pode ser que essa malácia seja por uma infecção bacteriana ou seja por um processo inflamatório intenso, a presença da vascularização ela é um fator positivo, porque ela vai trazer a medicação que for feita de forma sistêmica, né? Seja ela antibiótico, seja ela anti-inflamatório, né? E isso vai nos ajudar a escolha de uma técnica melhor do que um recobrimento, né? Que foi o que a Úrsula falou. Um recobrimento com conjuntiva, ele não seria suficiente para dar um suporte tectônico, né? Um suporte para essa perfuração. Então, todos esses fatores, eles são importantes para a gente escolher entre as técnicas mais, mais frequentes, né? Na nossa rotina. Pode passar, Úrsula. Então, se a gente fosse considerar, né, esses aspectos que a gente falou e fosse considerar as técnicas cirúrgicas disponíveis, né, que a gente faz com mais frequência, que é o recobrimento de com conjuntiva, né, que é esse caso de cima à esquerda, ou um preenchimento com membrana biológica, que pode ser feito em lesões extensas, como está nesse caso da direita superior, ou uma transposição córneo-conjuntival, um transplante de córneo, o que, que a gente escolheria, né? O que, que vocês escolheriam para esse paciente? Pensando nesses aspectos que a gente falou, extensão da lesão, presença de malácia no centro e vascularização. Esses três fatores, eles são cruciais para a gente escolher uma técnica com maior sucesso nesse caso. O que, que vocês acham? Emílio falou que não percebeu que houve perfuração. Volta um pouquinho, Úrsula, no slide. Emílio, essa parte logo acima da vascularização, essa área mais escura, é uma área de protrusão da íris. Na foto a gente não consegue ver, porque a íris está em miose, né? Mas o exame pela lâmpada de fenda mostrava uma atalamia naquela região lateral, e uma sineque anterior, já com a íris quase saindo pela perfuração. Tem um pedacinho dela saindo. Mari falou da localização e do tamanho, que a gente já falou. Rafaela falou sobre recobrimento com conjuntiva ou flap. Essa é uma boa questão, viu, Rafaela? Porque pensando numa malácia, o recobrimento com conjuntiva seria bom, porque ele traria um aporte sanguíneo para a lesão, né? Então, traria as medicações sistêmicas. Mas, se a gente for ver, é uma lesão que já tem vascularização. Por isso que eu falei do aspecto importante da vascularização nessa lesão, né? Rony está falando da membrana biológica. O Emílio já faria um transplante de córnea, né? O recobrimento com membrana, né? Ele é muito útil em lesões profundas como essa, mas o que me preocupa no uso da membrana nesse caso é... Volta um pouquinho, Úrsula, só para a gente falar do caso. O que me preocupa um pouco no uso da membrana nesse caso é que o olho está perfurado. E aí, no momento que a gente corrigir a sinéquia anterior, vai ter um vazamento de humor aquoso, né? Que pode hidratar a membrana e fazer com que ela se solte, porque é uma lesão muito extensa. Então, eu teria medo de usar a membrana, embora, né, seja uma opção plausível para a gente, se não fosse uma lesão perfurada, seria uma ótima opção a membrana. Lídia falou um pouco de melting, acho que eu não faria o enxerto, optaria por uma transposição se tiver córnea suficiente. Nesse caso não tem córnea suficiente, olha, porque a gente vê o tamanho da lesão e a gente vê a margem de córnea que tem nas laterais, a gente também não tem a opção de transposição. Então, olha que legal, né, essa discussão que está surgindo aqui. Já foi citado a membrana, né? Então,
problema da membrana seria ela ser hidratada. Foi citado o pedículo de conjuntiva, e aí como a gente já tem vascularização trazendo um aporte, né, sanguíneo, o pedículo já não teria esse aspecto, né, importante, seria mais para recobrir. E o meu medo do pedículo é que a conjuntiva ela é elástica, né? E por ser uma lesão muito grande, o pedículo talvez não desse suporte e a íris continuasse a protruir por baixo do pedículo, né? Então veja que a gente vai eliminando as técnicas, né, até chegar numa técnica mais segura para esse caso, né? Então, o pedículo não daria um suporte adequado, a membrana poderia ser hidratada e se soltar, a transposição não tem córnea suficiente, então o que, que sobra para a gente de melhor para esse paciente? Né? Um transplante, na verdade. Né? Se a gente não fizer um transplante, a chance de complicação ela aumenta. Né? Por isso até que o nosso colega havia indicado a enucleação, né? O que a gente não condena, porque é uma lesão extremamente extensa, né? Já com uma ceratomalácia, com uma protrusão da íris, pouquíssima córnea para corrigir. Então, assim, tudo que poderia ter de fatores complicantes, né, estava naquele paciente. Então, não é errado o colega ter indicado a enucleação. E graças a Deus, hoje em dia, a gente tem, né, condições de corrigir com o transplante. Então, pode passar, por favor, o próximo. Então, aspectos da lesão, né, que a gente conversou. Perfuração extensa, malácia no centro, mas ele tem uma margem bem definida, esse é um fator positivo. Tem vascularização, é outro fator positivo. E tem protrusão da íris, que é um fator negativo. Então, o que, que foi feito nesse paciente? Pode passar. Foi feito um transplante, realmente, né? A gente optou por um transplante tectônico. Então, a sineca anterior, a protrusão da íris, ela foi desfeita por uma incisão acessória, né? Injeção de viscoelástico e com auxílio da espátula de íris foi desfeita a sinéquia. Aquele tecido em malácia que estava no centro, ele foi totalmente removido, então é um preparo, né, do leito da lesão para receber o botão. E esse paciente, ele teve uma sorte de que essa perfuração, ela era uma perfuração linear, ela era como se fosse um rasgo na córnea. Então foi possível manter a membrana de DCME e o endotélio dessa área. Isso é importantíssimo, porque uma vez que a gente mantém o endotélio, a gente evita que as células endoteliais adjacentes tenham o trabalho de aumentar em tamanho e ficar sobrecarregadas no trabalho de transparência da córnea, né? Então, esse paciente foi preparado o leito, manteve a membrana de DCME, manteve o endotélio e foi colocado um botão, né, congelado de córnea homóloga, ou seja, córnea de cão mesmo. E essa foto abaixo é um pós-operatório imediato, né? Então, essas técnicas a gente pode optar por ponto simples separado e associar esses pontos simples separados com sutura contínua, para evitar, né, o vazamento do humor aquoso. Então, tem a associação das duas técnicas no botão, e tem uma bolha de ar preenchendo a câmara anterior para evitar, né, que a íris volte a fazer sineca. Que interessante. Dá para ver que você fez a incisão, né? Acessória que você realmente desfez, manipulou a câmara anterior, sem ser pelo leito da lesão. Elaine, por que, que você optou por um transplante homólogo? Homólogo, Úrsula? Porque, assim, todo transplante, ele vai estimular uma resposta imunológica, né? Porque é um tecido que não é do próprio organismo. Então, quando a gente escolhe um botão homólogo, respeitando a mesma espécie, a chance de rejeição, a chance de uma reação inflamatória, ela é menor, né?
É lógico que todo transplante feito no olho perfurado, ele é um olho já inflamado. Então, a chance de rejeição, ela aumenta de forma exponencial, né? Então, a escolha da mesma espécie reduz um pouco essa reação inflamatória, embora ela exista de forma exuberante. Oi, Elaine, você não quer explicar para os recém-chegados na oftalmologia a diferença de um transplante tectônico, de um transplante óptico e aonde que a gente consegue esse material? Sim, essa é uma boa questão, né? O transplante tectônico é aquele que a gente faz com o objetivo de preservar o olho. A gente não tem a ambição de uma transparência corneana nesse momento, né? Porque o olho, ele está muito inflamado, então a chance de uma rejeição, ela é muito grande, e a chance de não ficar transparente por conta dessa rejeição também é grande. Então, o transplante tectônico é aquele que a gente faz com o objetivo de fechar a perfuração, ter um efeito parede, que é colocar um tecido de alta resistência, né? E um botão de córnea, ele tem alta resistência, sem o objetivo de transparência, né? Então, nesses casos, por ser um transplante tectônico, a gente pode utilizar a córnea congelada, por exemplo. A córnea congelada, ela nunca vai ter transparência, né? Ela, o único objetivo dela vai ser o transplante tectônico, que é preservar o olho. Então, para gente que não tem ainda um banco de córnea, ter uma córnea congelada, ela ajuda bastante nesses casos, né? Porque ela é o material ideal para o tectônico. Esse aqui embaixo, olha, a foto com 54 dias, né? Então, a gente vê que o fato de ter preservado a membrana de DC-meio endotélio permitiu que essa córnea tivesse transparência na periferia, né? Então, essa paciente que ia ser nucleada, ela manteve uma visão periférica, né? E é um paciente que, posteriormente, com o advento dos transplantes ópticos, né, pode entrar numa cirurgia sem inflamação e com uma chance maior de transparência no eixo de visão. Elaine, nós temos algumas perguntas. O Leonardo perguntou se no caso de utilização de membrana, com mais de um plano, diminuiria a hidratação das camadas mais exteriores ou apenas corre o risco de perder mais material. Leonardo, reduz a chance sim, né? Isso com certeza reduz, mas numa perfuração grande desse jeito, eu acho que ainda assim o risco é grande. Se você tiver uma perfuração pequena, vamos supor uma perfuração de 3, 4 milímetros, talvez a membrana segure mais, né? Mas eu tenho sempre muito receio de usar membrana em perfuração, porque o olho não dá uma segunda chance, né? Se a gente faz uma cirurgia e a membrana solta, as complicações de uma segunda cirurgia, elas me preocupam, né? Então, eu procuro sempre, nesses casos de perfuração, evitar a membrana. A Karina perguntou qual método você utiliza para o congelamento de córnea, se é tobramicina em menos 20. Karina, eu opto por utilizar a câmara úmida, que está descrito num trabalho da professora Teresa Penha, de Barcelona. Ela fez um trabalho muito interessante sobre transplante, e nesse trabalho ela ensina o preparo do olho, né, da córnea. Então, eu utilizo como antibiótico preventivo antibióticos com menor poder, né, menor espectro de ação, menor potência, só para reduzir a contaminação da superfície corneana. Então, eu faço a enucleação de forma asséptica, né, que é um dos fatores, um dos princípios, né, de preparo da córnea é a coleta de forma asséptica, como se estivesse fazendo uma cirurgia com paramentação, asepsia do paciente. Esse olho é removido e ele é colocado num recipiente onde é instilado um colírio
com antibiótico, né, para redução e preservação da superfície da córnea com menor contaminante. Então, eu utilizo o colírio Maxintrol, que é o que tem um antibiótico com menos espectro de ação, com menor espectro de ação. Faço a câmara úmida e mantenho sob refrigeração por 2 dias, que é um período que a gente consegue utilizar a córnea fresca ainda. Passado esse período de 48 horas, sem nenhuma mudança nesse recipiente, eu levo ele para um freezer comum, tá? E daí, esse recipiente é mantido em freezer comum por um tempo indeterminado. E a córnea pode ser utilizada por um tempo indeterminado. Perfeito. Você acabou respondendo também a pergunta da Lídia, que estava na sequência, sobre preparo e conservação, Elaine. Então, é isso. Foi excelente. Parabéns, Elaine. Deixa eu só aproveitar que a Lídia está aqui, porque eu deixei ela sem resposta no caso anterior, que ela perguntou se o paciente em questão tinha sido operado. Sim, Lídia, ele foi operado e passa bem. Mas a gente tem outros casos operados, né? E que não tiveram respostas tão boas. Por exemplo, a gente tem um paciente operado que descolou a retina do olho operado com 12 dias de pós-operatório. Né? Claro que o descolamento de retina, ele podia acontecer independente da cirurgia, mas muito ruim, muito difícil você fazer o tutor entender que uma cirurgia que foi correu tudo bem, e nesse paciente tinha fixação da lente também, nesse que descolou a retina, que estava tudo bem, que tinha um prognóstico excelente, ele descolou a retina e já era um olho único, ou seja, quando ele descolou a retina completamente, ele ficou cego. Então, se a gente não tem esse levantamento, mas se a gente fizer, eu te diria que a gente tem mais casos de sucesso do que de insucesso. Mas isso precisa estar muito bem conversado antes da cirurgia, porque o insucesso pode significar a cegueira, né? Tem uma pergunta da Karina sobre se mantém o bulbo inteiro ou não. Karina, no congelamento a gente mantém o bulbo inteiro, né? Agora, se essa córnea ela for para um preparo, para ser preservada em meio de cultura de córnea, daí precisa de um preparo removendo a córnea com botão de esclera para que ela seja mantida em cultura, tá? Então, dependendo do jeito, de uma forma que prepara, mas na córnea congelada mantém o bulbo ocular inteiro, dentro da câmara úmida. O Emílio está falando aqui para fazer um curso de transplante. Vai ter, Emílio. Olha, vou te dizer, tudo que a gente não fez na pandemia, todos os cursos teórico-práticos que não saíram do papel na pandemia, que a gente realmente resolveu dar um tempo, eles sairão agora. Então, tem curso de córnea básico e avançado, tem curso de crosslinking, tem curso de ERG, ultrassom, UBM, nem sei o que mais, catarata, que faz anos que a gente não faz curso de catarata. Vai ter básico e avançado, o que mais que eu não estou lembrando? Fundoscopia. Fundoscopia com a Úrsula, o que mais? Mas a gente está de férias, a gente só vai retomar as atividades em janeiro porque a gente está esgotada. Então, as divulgações ficarão a partir de janeiro, porque nos demos férias até lá. A Renata está agradecendo sobre as discussões. A gente vai ter, né, mais eventos sempre pelo YouTube também. Então sigam a nossa página no YouTube, curtam, se inscrevam para acompanhar todos os vídeos, todas as nossas transmissões. Nos acompanhem também nas redes sociais. Eu queria passar algumas informações, fazer um convite. Convidar todos que estão aqui online, que já são formados em medicina veterinária até a data da inscrição, para participarem da nossa nova turma que vai abrir. A gente vai abrir a nona turma
do curso de especialização em oftalmologia pela Anclivepa São Paulo. É, nós vamos ter a prova, essa seleção vai ser realizada de forma online no dia 16 de novembro, às 19 horas. É, e as inscrições, elas estão abertas até o dia 11 de novembro. Então, convidar a todos que vocês conheçam, os nossos ex-alunos, que são quem vestem a camisa e dão um exemplo no mercado, né? Que estão aqui para divulgar, para que a gente tenha cada vez mais alunos qualificados, no nível cada vez mais elevado, integrando o nosso grupo, né? Para continuar exercendo a nossa especialidade da melhor forma. As inscrições, elas são realizadas pelo site da Anclivepa, então anclivepa-sp.org.br. Relembrando do pré-requisito dos alunos serem formados em medicina veterinária até a data do processo seletivo, tá? O início da turma vai ser em fevereiro de 2023, a gente vai manter o modelo híbrido, então nós teremos aulas online, o conteúdo teórico é todo dado online. Então, isso permite que a pessoa tenha flexibilidade, minimize custo, otimize tempo, reassista essas aulas que ficam disponíveis gravadas, mas a transmissão ela é ao vivo. E as aulas práticas, elas são ministradas de forma presencial. Então, a gente tem o treinamento, tem monitoria com discussão de caso, monitoria com treinamento em olhos de porco, em cadáver. Temos as aulas práticas com mutirão de atendimento, cirurgia sendo transmitida ao vivo. Então, nesse último módulo, a gente teve até cirurgia de catarata com transmissão ao vivo, algo super interessante. Vocês podem realizar cirurgia sob orientação e supervisão da nossa equipe. Então, assim, gente, tem muita coisa muito interessante, para quem já fez as turmas anteriores e vem acompanhando os colegas dessas turmas mais novas, o curso ele vai se modernizando e se reinventando a cada ano, e a gente está com projetos realmente incríveis para melhorar ainda mais esse curso, tá? Quem tiver com celular pode baixar o edital completo, é só fazer a leitura desse QR Code, consegue baixar para ter mais informações sobre a inscrição. Quem quiser continuar online com a gente vai estar online para tirar essas dúvidas. Renata perguntou se pode fazer de novo. Pode, né, Renata? Daqui a pouco a gente vai ter outro resgate, igual a gente já teve um resgate de atualização. Mas poder sempre pode. Esse QR Code vocês também podem utilizar para receber o PDF dessa discussão que nós realizamos hoje, tá bom? E eu queria também deixar um convite para a nossa próxima aula aberta, que vai ser transmitida aqui pelo YouTube, que vai ser comigo, sobre as manifestações oculares da hipertensão arterial, tá? Quarta-feira, dia 9 de novembro, às 8 horas. É isso, eu queria agradecer a presença de todos vocês. Adriana, você tem mais algum recado? Não, ia só dizer que eu gostei da nossa discussão de casos. Foi legal. Primeira vez que a gente faz nesse formato online, gostei. Né? Todo mundo interagiu bastante, foi bem produtivo. Gostei bastante. Verdade. A gente já tinha feito online, mas com a turma da pós, né? Online no YouTube, foi a primeira vez. Gostei. Para quem quer receber o PDF, não tem um leitor de QR Code, o link já está disponível no chat para vocês, é só copiar e colar, que aí consegue baixar o PDF, e é isso. E deixar o joinha para a gente aqui embaixo. Eu escuto o pessoal falando isso, gente, nos vídeos do YouTube, não é assim que eles falam? Copia o link, compartilha com os amigos, deixa um joinha aqui, fazer igual a eles. Daqui a 1.000 lives, a gente vai estar expert, igual a eles. Quero ver a Úrsula na próxima falando joinha, o sininho, ativa o sininho para receber os lembretes. Fala aí, Úrsula, treina o sininho para receber os lembretes. Ativa o sininho. Pode deixar, gente, por favor, ativem o sininho. Muito bom. Ai, muito bom. Beijo, meninas. Boa noite. Gente. Boa noite. Tchau, gente. Boa noite.